Rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, se vocês não tiver bom, calma que vai piorar. Ai, gente do céu. Hoje eu vim aqui falar e testar uma receita de miojo de chocolate. O quê? Miojo de chocolate, fubá do céu. É um miojo doce. Nunca vi isso na minha vida, fubá do céu. Eu não vou nem falar que as lombrigas de vocês vão ficar... Hey, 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 hey. Porque eu não sei, fubá, sinceramente, eu não faço ideia se vai ficar gostoso. Eu acho que quem fez a receita deve ser uma mulher grávida. Deve ser uma mulher bem barriguda de 8 meses, quase que a criança com a perna pra fora. Pode? Como que alguém inventa um negócio desse? Tá certo que a minha prima, Vanessa Fubá, ela ficou com vontade de comer pão com mortadela e leite moça. Mas miojo de chocolate já é demais, Brasil. Gente, eu vou testar aqui a receita pra vocês. Tá com a cara das coisas que eu vou jogar fora hoje? Vou testar, mas eu quero que vocês se inscrevam, fubá do céu. Não é todo mundo que gasta mantimento assim pra vir trazer a receita aqui pra vocês. Porque, olha, gastar tá fácil, mas reganhar tá difícil, fubá. Então se inscreva. Não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Daí ele traz mais gente pra cá. Agora eu fico pensando, quem que vem atrás de um vídeo desse? O que, é que vocês estão fazendo aqui? Ainda bem que vocês estão aqui, fubá. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo. E vamos fazer essa receita agora, fubá do céu. Quase atacou meu labirintite. Bom, primeiro de tudo que você vai precisar é de um fogão. Ai, que finíssimo, fubá. Tô me sentindo a Ana Maria Braga quando que ela colocou o primeiro pé na Record. Que ela não tinha mostrado as asinhas ainda. Então, fubá, aqui nós vamos fazer um miojo do jeito que nós faz. Sem o pó, porque disco pó é um veneno. Não que o macarrão seja saudável, né, querida? Então, coloca água aqui na bica de baixo, espera aí. Tá certo que esse aqui é um miojo diferente, é um miojo incrementado. Não é esse miojo jaguar do mercado, 3 minutos pode comer. É um miojo, como que fala aquelas coisas que as pessoas inventa um nome diferente pra poder vender do mais caro? Gourmet. É o miojo de gourmet. Bom, enquanto coisei aqui, deixa eu abrir meu miojo. Quem me persegue lá no Instagram vê eu comer miojo direto, né? Até o dia que amanhecer só a caveira seca minha no Instagram. Porque diz que isso daqui faz mal também, eu não sabia. Eu achava que era só o pozinho que faz mal. Mas discutar de miojo também faz, eu vou comer o quê? Eu adoro esse miojo, gente do céu. Miojo é que nem mulher fácil, né? 3 minutos já pode... Agora eu tô... Deixa eu ver, tem que esperar esquentar a água aqui. Esse fogão é de uma marca diferente, que não esquenta assim do nada. Eu tô escutando o relógio da força daqui, gente do céu, vocês acreditam? Tá fazendo assim, ó, girando que nem um furacão. Gastando toda a minha força. É bom que se o homem vir cortar, eu já pego essa água quente e joga nas pernas dele. Ele não vai trepar nessa escada, mas nem por um rebento. Imagine cortar a luz da gente, dá um desespero, né? Já cortaram vocês também? E que cortaram a força da minha casa, eu vou ser sincero com vocês. Foi a mesma coisa que a hora que ele bateu o alicate, ele cortou uma veia do meu coração. Quase caí de preta pra trás. Daí eu saí na frente de casa, o que que tava acontecendo. Como se eu não soubesse o que que tava acontecendo, né? Saí na frente lá, falei, meu Deus, o que que tá acontecendo? O homem lá em cima com o alicate fazendo assim até, fubá. Por que será, né? Esses homens cortam a força da gente e fica feliz. Tá vendo que tá deixando uma pessoa no escuro? Às vezes a gente tem criança. Às vezes a gente tá barriguda de outra, né? O marido saiu biscachar, deixou a gente na casa. Tá lá o boneco cortando a luz da gente e dando risada ainda. Daí só olha pro outro lado, tá sua vizinha com a mão desse jeito, que ela não tem nada a ver, olhando pra cima perguntando pro homem. É corta? Corte! Ai, gente, não dá um ódio, não dá vontade de enfiar 5 dedos na cara da vizinha. Ai, vou ser bem sincero com vocês. Bom, a água deve estar fervendo aqui enquanto nós fofoquemos. Eu sei que vocês adoram saber uma notícia. Meu Deus do céu, eu tinha ligado o gás sem querer aqui no vidro. Tá fedendo o gás, gente. Quase que eu morro na frente de vocês. Senhor! Vocês já esqueceram o gás ligado também? Se eu tivesse marido aqui em casa, eu já tinha levado um puxão de cabelo pra aprender a ficar mais esperto. Não, uma mulher que quase mata a família. Se tivesse cachorro, pelo menos eu posso falar com o cachorro que peidou, né? Eu não tenho. Nem marido tenho, aliás. Abandonada por você. Bom, eu vou colocar o miojo aqui, gente, e eu vou fazer só a metade da receita. Porque tá com a cara que eu vou jogar mantimento fora, fubá, que não tá escrito. Então eu vou fazer só a metade da receita. Se der certo, depois outro dia vocês fazem mais. Vamos colocar aqui na água fervendo, mais o pozinho também aqui, ó. Pozinho não, o resto que quebra no caminho, né? Que eles vendem pra gente do mesmo jeito. E vamos deixar ferver aqui, fubá, por 1 minuto e meio. Ai, tá demorando um pouco porque o meu fogão é novo. Mentira, gente. Eu não sei porque tá demorando. Esse aqui foi o mais barato que eu achei. O importante é fazer.
Pronto, fubá. Depois de 1 minuto e meio, vai estar borbulhando que nem banheira de rico. Você sabe que banheira de pobre, se borbulhar, não é hidromassagem, né, querida? É outro motivo. Deixa eu pegar o escorredor aqui agora pra colocar o macarrão. Espera aí. Não dá pra mostrar pra vocês porque tá tudo aqui debaixo do bastidores, fubá. Tá caindo na boca da produção porque tá tudo sentado e não vieram ajudar ainda. Tô só esperando pra comer, né, boneca? Vocês vão comer a panela suja aqui na hora de lavar, querida. Aqui não é casa da mãe Joana, não. Aliás, por que que tá que fala isso, né? Bom, fubá, o fogo ainda ligado, você corta a panela aqui. Na verdade, na receita da mulher, ela fez com outra panela. Mas eu não tenho quem fique lavando louça pra mim, né? Vou pegar um negócio aqui. Cadê o medidor, senhor? Nossa, eu falo bem a verdade, eu já entreguei vocês pra Deus. Tô achando que vou comer. Fubá, com a panela quente no fogo aqui ainda, você vai colocar. Cadê a receita, meu Deus? Tô perdido. 25 ml de leite. Vamos marcar aqui certinho. Lembrando que eu tô fazendo só metade da receita. Fubá, na sua casa, põe o dobro, triplo, quatriplo, quem triplo. 25 ml de leite. E vamos colocar também, fubá, creme de leite. Vou cortar aqui. Deixa eu ver de creme de leite. Tava falando 15 ml. Gente, o meu medidor não tem esse pouco de ml só. Vou colocar um tanto aqui. Deixa eu cortar a água aqui. A água não. O leite. Que é pra ajudar, como que fala? Coisar aqui, senão depois não sai o creme de leite, fubá do céu. Então adotando, fubá, vai anotando a receita. Se for bom, vocês fazem depois. Se não for bom, vocês abisca. E põe aqui. Olha lá, ó. Ajuda a limpar melhor o copo quando faz assim. Pobre se vira. E vamos mexer aqui, fubá. Tem que esquentar esses dois ingredientes. Isso aqui é um leite de vacas raríssimas, vinda lá das montanhas mais altas da Índia. É na Índia que tem vaca? É. São vacas sagradas que odeiam acordar cedo pra tirar leite. Então elas só dão leite depois do meio-dia. E antes da 1h30 ainda, porque elas gostam de ver a novela do Vale a Pena Ver de Novo. São vacas engajadas que sabem tudo de redes sociais. Faz até selfie no Instagram. Fubá, enquanto tá esquentando aqui, nós vamos pegar o nosso ingrediente principal, que é um chocolate. A mulher falou que é pra colocar 1/4 de barra de chocolate amargo. Amargo que nem o seu marido quando você pede dinheiro pra ele. Então eu vou colocar aqui 1/4, acho que vai dar aqui. Ah, um tanto assim, fubá, de chocolate. Ai, que dó, meu Deus, do chocolate, vocês não tem? Eu morro de dó de gastar mantimento desse jeito. Ah, vou comer um pedacinho, como quem quer nada. Gente, chocolate amargo é uma delícia, né? E vamos mexer, fubá. É muito importante, tem que deixar no fogo pequeno aqui. A minha panela já tava no talo. Deixa no fogo baixo, baixo que nem as minhas amigas. Deixa eu colocar esses leites na geladeira, porque com a sorte que a gente tem, pegou azedar aqui no meio do vídeo. Eu senti um cheiro de queijo, bateu o nariz, é o leite. Tem que derreter bem derretidinho aqui. Assunto. Agora que o chocolate tá começando a derreter. Será que há de dar certo isso, gente? Eu tô desconfiado. Vocês estão? Nunca vi um miojo doce desse jeito? Ainda mais de chocolate? Eu falo, quem inventou essa receita deve ser mulher grávida. Mulher, quando ela tava bem barriguda, com o umbigo já tava apontando assim, ó. Sabe as mulheres barrigudas que tem uma tatuagem de um raio que vai do umbigo até... Não vou falar, porque esse canal é de família. É sim. É o canal louco de família. Eu acho que mulher rica não tem desejo, né, fubá? Porque a mulher rica, ela não passa vontade. A mulher rica, ela quer alguma coisa, ela não espera pegar barriga pra ela querer. Ela vai e compra. Agora, a mulher pobre, não. A mulher pobre, quando ela engravida, ela aproveita do marido. Ela quer comer estrogonofe de salsicha, macarrão com banana, arroz com pinga, cachorro quente com doce de leite, buchada com açúcar. Eu acho que foi de mulher grávida e mulher grávida que inventaram que o cuscuz pode ser comido com qualquer coisa. O que ela tinha na casa era cuscuz. Com o marido trouxesse, ela comia, né? Bom, fubá, tá derretido o chocolate, ó. Tá nessa consistência aqui, tá vendo? Tá parecendo... Bom, nem vou falar o que tá parecendo. Vocês já estão vendo o que, que tá aparecendo aqui, né? Agora, fubá, nós vamos devolver o miojo aqui, ó, que tava na escorredeira. E vamos mexer aqui esse guisado por mais 1 minuto e meio. Mexa bem mexidinho, fubá, que é pro chocolate penetrar na entranha do miojo. Se miojo faz mal, se miojo mata, pelo menos você vai matar comendo chocolate. Apesar que isso aqui é perigoso você morrer de dor de barriga, né, querido? Perigoso eu comer esse negócio hoje, amanhã eu amanhecer com um piriri, com a barriga me recoçando. Que olha que se eu der um passo largo, pinga no chão. Que não dá tempo de chegar no banheiro, fubá do céu. Perigoso amanhecer mijando pra trás que nem pato. É sério, fubá. Vocês dão risada, mas isso aqui tá com a cara que vai destemperar minha barriga, que eu nem sei. Tenho certeza, amanhã, a hora que eu acordar, dá 3 passos no meio da casa, minha barriga vai fazer aquele barulho assim, ó. Ai, Jesus! Agora, fubá, o que que a mulher fez? Ela misturou aqui, enquanto tava quente aqui no fogão, com um pouco de morangos. Mas eu não tenho morango aqui em casa, então vou fazer com banana. Ai, fubá, mas na capa tava morango!
Eu sei que na capa tava morango, gente do céu. Mas ué, a vida é assim. Você também na vida pessoal não parece com a foto da capa do seu Facebook. E daí? Então vai com banana mesmo, querido. Na sua casa você faz com morango. Beijo, beijo. Deixa eu cortar em fatias fininhas, fubá. Cada um faz com a fruta que tem, gente. Vai fazer o quê? Picar bem certinho a banana? Pôr o fogo no talo de novo? Você que mora em Atibaia, faça com morango. E vamos mexer, fubá, bem mexidinho. Que agora é pro chocolate penetrar na entranha da banana também. Dá uma apurada, um minutinho, só pra não dizer. E há de tá pronto o nosso miojo, fubá. Deixa eu desligar o fogo aqui. O fogo, olha. Nossa, a hora que eu desliguei, chegou a voltar a luz da minha casa. Vou pegar o pratinho aqui, pra nós colocar a nossa sobremesa aqui pra vocês poderem ver. Olha, fubá do céu, ninguém diz. Agora chegou a hora de experimentar. Deixa eu dar uma soprada aqui, senão o perigoso do primeiro bocado grudar no céu da minha boca, sair correndo e gritando que nem uma cabrita no meio dessa casa. Porque lá fora a turma vai pensar que tem uma ambulância aqui dentro. Bom, vamos ver o sabor disso daqui, fubá. Pegar um chocolate e pegar uma banana junto também. O que será que significa isso, fubá do céu? Tô me sentindo uma mulher barriguda, querida. 9 meses nas costas, quer dizer, 9 meses na barriga. É sair daqui e ir pra maternidade. Tu não sai daqui e ir pro hospital com dor de barriga, né? Mas eu vou experimentar. Gente, eu tô com medo. Eu vou morrer. Ai, meu Deus, espera aí. Vai ser agora, fubá. Vou experimentar. Vai, agora vai. E não é que é gostoso? Meu Deus, imagina com morango. Nossa, eu não acredito. Deixa eu comer mais um pedaço, não é possível. Gente, a única coisa que é estranho é a gente saber que é macarrão. Mas é gostoso, eu não acredito. Pera aí, só um bocadinho, como quem não quer nada. Olha, é mais gostoso que a pizza de chocolate. Que eu não gosto de pizza de chocolate, acho muito doce. Ah, eu gostei, eu não vou dizer pra vocês que é uma delícia deliciosa, porque é macarrão, parece que não combina. Mas é gostoso. A lombriguenta barriguda safada que inventou isso aqui tá de parabéns, porque, gente, é gostoso. Eu comeria sempre? Não. Não é a coisa que eu vou comer sempre, talvez, não é nem sei se eu vou fazer de novo. Mas é aquele tipo de coisa que você tem que experimentar uma vez na vida ou uma vez na morte, fubá. Experimente quando você tá na vida, senão você vai pra morte com lombriga. Ai, não sei, fubá. Ai, tem que experimentar. Eu tenho certeza que tem gente que fica com vontade. É gostoso. Depois que você comer isso aqui, você come mais 2 colheres de cimento, que é pra tampar a tripa, porque é certeza que vai descarregar tudo, né? Então com a carne vai dar dor de barriga. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se você ficou com vontade, fubá, faça a quarquedinha na sua casa, assim, só pra não dizer. Porque é gostoso, mas ai, eu não sei, fubá, é muito pra minha cabeça. Macarrão foi feito pra misturar com doce. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Aqui do lado tem 2 vídeos pra vocês assistirem. Assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá, nem que você esteja perdido de verme e lombriga querendo comer as coisas diferentes da internet. O importante é estar junto. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.